Pessoal, tô tendo aqui problema do ataque do besourinho, ó. Besourinho prateado. A gente fez uma aplicação aqui de um inseticida, mas era um funcionário novo e ele não estava muito bem treinado. Esse inseto, ele tem o hábito de se esconder debaixo das folhas velhas e debaixo do plástico. Então, a gente vai agora. Olha ele bem aqui, ó. A gente vai então trabalhar com inseticida enviado via gotejamento, para que esse inseticida, né, pegue todos os insetos que ficam debaixo do plástico ou debaixo ali em contato com as raízes, e esse inseticida ele vai ser sistêmico, ele vai subir na planta e aí vai acabar pegando o inseto também de outra forma. Então muitas vezes a gente aplica o produto, mas não confere, não tem, não faz uma avaliação se ele atingiu o alvo. O alvo é o inseto. E aí acaba não controlando a praga e ela acaba danificando nosso morango. Então fica a dica, sempre ter atenção à operação de aplicação de qualquer produto, seja inseticida, fungicida.